gateway di Europa è algo chiave, via Caba, non sappiamo di perché forma un gateway, ma forma un gateway. È assolutamente importante il next level di Europa, e non si sostiene 100%. Signaleo che nos mes anno passato acaba nos ha lanciato il Latin American Desk as we speak nos team nos hende nan for example work in Venezuela papiando ku negoci nan explica concepto explica e regla nan e purba aina interessa pa e gateway concept di Aruba nos sta directamente involucra está direta em linha com o nosso pensamento e nós não pensamos dois dias para sustentar o conceito aqui e seguro conjuntamente com o governo, conjuntamente com o setor privado e commitment e visão com o governo de Holanda e a Europa tem nós estamos convencidos que o aqui ele logra de um gateway successful. Dus dank je, je exit totaal.